Boa tarde a todos. Vamos retomar a 29ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Peço ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo da tarde de hoje. Boa tarde a todos que estamos assistindo, aos senhores diretores, senhora diretora, procurador. Item 8 da pauta, processo 48.500.0027.25/2019-46. Assunto: recurso administrativo interposto pela Brasenergy, geradora de energia limitada, em face do despacho número 2236/2019, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG, que conferiu registro de intenção à outorga de autorização DRI-PCH referente à pequena central hidrelétrica, PCH Ricardo Marins, para a empresa Emissu Energias Renováveis Limitada. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz, e informo que é um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, me perdoem a questão de ter até feito o processo chegar até aqui esse momento, mas eu vou retirar esse processo de pauta. Então, o item 8 está retirado de pauta pelo relator. Próximo item. Item 9, processo 48.500.0070.33/2019-94. Assunto: pedidos de reconsideração interpostos pelo Conselho de Consumidores da CEMIG Distribuição, CONSEMIG, pelo senador Rodrigo Otávio Soares Pacheco, pelo deputado federal Wellington Fernandes Prado, pelo deputado estadual Elismar Fernandes Prado. Em face da resolução monogatória número 2.707/2020, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual de 2020, as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição referentes à CEMIG Distribuição SA. Diretora relatora Elisa Bastos Silva, informo que há dois pedidos de sustentação oral para este item. Boa tarde a todos. Senhores, eu solicito a retirada do processo da pauta de hoje. Pela relatora, próximo item. Item 10. Processos 48.500.0059.85/2017-10 e outros. Assunto: prorrogação do prazo de pedido de vista referente ao pedido de reconsideração com pedido de efeito suspensivo interposto pela Energia em PSA em face dos despachos números 2705 e número 2707, ambos de 2019, que aplicaram multa às titulares das outorgas das centrais geradoras eólicas EOS Araras, Garças, Lagoa Seca, Vento do Oeste, Ventos de Santa Rosa, Ventos de Santo Inácio, Ventos de São Geraldo e Ventos de Sebastião e deram outras providências. Diretor relator com pedido de vista, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, esse é um processo que está relacionado a um processo principal que está conosco no tocante ao mérito de energia de reserva e que eu pedi vista desse processo e devido à questão da minha licença por auxílio paternidade, que me tomou aí algumas semanas. Eu estou pedindo prorrogação do prazo de 8 semanas para podermos deliberar esse processo conjuntamente com outro que está conosco, que trata-se também de uma possibilidade de rescisão do contrato de energia de reserva. Então, o diretor relator pede 8 semanas para apresentar seu voto vista. Não havendo objeção, concedido 8 sessões. Próximo item. Item 11, processo 48.500.0058.76/2019-56. Assunto:
prorrogação do prazo de pedido de vista referente ao requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Interligação Elétrica Tibagi S.A. com vistas à solução alternativa ao proposto no contrato de concessão número 26/2017. Diretor, relator com pedido de vista, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, a mesma razão da anterior, devido à minha questão do meu auxílio, que eu estive ausente aí nas últimas reuniões e estive ausente também da agência, eu estou aqui solicitando 8 sessões, o que também tenho a informar para os senhores que o prazo de entrada de operação dessa subestação a priori é 2021, então não há prejuízo algum no sentido de podermos deliberar isso na sequência. Também o relator do voto vista pede 8 sessões para apresentar seu voto, não tendo objeção aqui no colegiado, então concedidas 8 sessões para que apresente o voto. Próximo item. Item 17 da pauta, destacado do bloco, processo 48.500.003140/2019-43. Assunto, recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Goiás em face do auto de infração número 2 de 2019, lavrado pela Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, AGR, que aplicou a penalidade de multa em decorrência do descumprimento dos procedimentos de distribuição de energia elétrica referentes aos anos de 2016 e 2017. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz, e informo que é um pedido de sustentação oral para este item. No período entre 12 e 14 de novembro de 2018, a Agência Goiana de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, a AGR, realizou fiscalização na Enel Distribuição Goiás, com o objetivo de verificar o cumprimento pela distribuidora dos procedimentos de acesso referente aos anos de 2016 e 2017, com base no que dispõe o módulo 3 do PRODIST. No relatório de fiscalização, foram registrados 7 não conformidades apresentadas à distribuidora mediante o termo de notificação 01 de 19, emitido em 15 de janeiro de 2019. Após a análise da manifestação da recorrente ao TN, em 21 de março de 19, a Gerência de Energia da AGR lavrou o auto de infração 2/2019, aplicando penalidade de multa no valor de R$ 5.553.907,12. No AI, foram consideradas penalidades para 6 das 7 não conformidades registradas no TN. Em 5 de abril de 2019, a Enel Goiás apresentou recurso em face ao AI. Em juízo de reconsideração, a Gerência de Energia da AGR manteve inalterada a penalidade aplicada, encaminhando o recurso à apreciação do Conselho Regulador da AGR. Em 13 de maio de 2019, o Conselho Regulador da AGR decidiu negar provimento ao recurso da Enel Goiás, mantendo inalterada a penalidade de multa, conforme consta da Resolução número 354 de 19. Após novo recurso da Enel Goiás, o Conselho Regulador da AGR manteve sua decisão, encaminhando em 24 de junho de 19 o processo para a ANEEL para decisão em instância superior. Em 1 de julho de 2019, mediante sorteio, o processo foi distribuído ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Em seguida, foi encaminhado para a SFE para manifestação. Em 9 de janeiro de 2020, por meio da carta Enel Goiás 07, a distribuidora apresentou à SFE solicitação de correção na base de cálculo utilizada pela AGR no cálculo das multas relacionadas às não conformidades constantes do autoinfração 02 de 19. Tal solicitação foi acatada pela SFE após confirmação com a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, SFF, conforme informada a distribuidora por meio do ofício 66 de 2020, de 21 de fevereiro de 2020. Assim, foi definida a necessidade de redução da base de cálculo para definição do valor das penalidades. Em 23 de março de 2020, mediante sorteio, o processo foi redistribuído à minha relatoria. Por meio da nota técnica 041, de 3 de abril de 2020, a SFE apresentou sua avaliação sobre o mérito da autuação originada no AI 0219 da AGR, recomendando, ao final, que fosse dado provimento parcial ao recurso da Enel Goiás, no sentido de reduzir a penalidade de multa para R$ 4.122.543,31. Em 27 de abril de 2020,
foi realizada a reunião com a Enel Goiás, oportunidade em que a distribuidora apresentou detalhamento sobre o seu recurso. Foi solicitada análise e manifestação sobre o assunto para a Procuradoria Federal junto à ANEEL, que atendeu ao pedido emitindo o parecer 176 de 2020, em 13 de junho deste ano. A Procuradoria opinou pelo provimento parcial do recurso, acompanhando o posicionamento apresentado pela SFE anteriormente. Esse é o relatório. Sustentação oral da Enel Goiás pelo senhor Ilídio Coutinho. Por favor, a técnica, coloque o vídeo. R$ 3,31. Em 27 de abril de 2020, foi realizada a reunião com a Enel Goiás. Senhores diretores, bom dia demais colegas que acompanham a reunião. A Enel Goiás hoje traz uma observação sobre um processo de recurso administrativo. E esse é o processo sobre uma fiscalização de procedimentos de acesso previsto no módulo 3 do PRODIS. E nós gostaríamos de trazer alguns pontos. Entre eles, eu acho que um dos mais importantes é a melhoria contínua da qualidade em Goiás. Quando a gente observa dois importantes indicadores dos segmentos de distribuição, a gente vê a frequência das interrupções e a duração das interrupções, a gente vê na frequência uma contínua melhoria, ou seja, uma redução de 47% das frequências, né? Foram reduzidas no período observado entre dezembro de 2017 a junho de 2020. Quando nós falamos das durações, essa tem uma evolução constante, com uma redução de 39% quando comparado ao mesmo período. Isso mostra o compromisso que a Enel tem com a concessão em Goiás e os resultados que estão sendo atingidos. Quando a gente observa o processo, né, em referência, que é sobre a fiscalização dos procedimentos de acesso, acho que vale resgatar o histórico, que essa foi uma fiscalização realizada em novembro de 2018, onde foi observado os períodos aí de 2016 e 2017. Ao longo de 2019, nós tivemos dois grandes eventos, que é a emissão do termo de notificação, onde foi registrado 7 não conformidades, e o auto de infração foi lavrado em março de 2019, onde manteve-se, né, na verdade, 6 não conformidades, e aí resultando numa multa de 5 milhões e meio. A nota técnica 41, já avaliando, apreciando o recurso administrativo da Enel Goiás, ela foi publicada em abril de 2020, e essa nota técnica, ela acatou aí uma atualização das informações contábeis, né, que é objeto do balanço, que é o BMP. Então, com a atualização, essa multa foi recalculada de 5 milhões e meio para 4 milhões e 200, aproximadamente, e teve aí uma alteração onde foi acatado parcialmente um pleito da distribuidora, onde foi alterada a não conformidade 3, o enquadramento da mesma, que saiu do grupo 4 para o grupo 3, o que resultou aí numa redução de R$ 92.000 para R$ 4.600 aproximados. Essa reunião de hoje, a gente aproveita para agradecer aqui o diretor, relator do processo, que disponibilizou o material e que permitiu que a gente fizesse essa contribuição ainda aqui no âmbito da diretoria. Observando, né, as 6 não conformidades, são 6 não conformidades que se mantiveram e todas elas referem-se a prazo. Ou seja, houve descumprimento por parte da distribuidora em relação ao cumprimento de prazos. E o importante na nossa avaliação é que o enquadramento correto para a questão relacionada a prazo, ela está prevista na Resolução 63, no artigo 4º, que constitui infração sujeita à imposição da penalidade de multa do grupo 1, que é deixar de atender pedidos e serviços nos prazos e condições estabelecidos na legislação. E o que a gente traz aqui como contribuição, que deve ser observado pela diretoria, é que a nota técnica 41, ela só retificou o enquadramento de uma não conformidade, que saiu do grupo 4 para o grupo 2. Mas quando nós observamos processos de outras distribuidoras, a gente vê algumas interpretações distintas
para casos que são idênticos. Então, a gente cita aqui dois autos de infração. Um primeiro é o auto de infração 017 de 2020, onde teve um descumprimento de prazo também, e o enquadramento da penalidade foi do grupo 2. E o auto de infração 032 de 2018, onde o descumprimento do prazo foi enquadrado como penalidade do grupo 1. O que que a gente traz aqui? No primeiro caso, né, o auto de infração 017, a gente vê que é assim, a natureza, elas são de casos idênticos, ou seja, é por não cumprimento de prazos do módulo 3 do PRODIST. Mas a não conformidade, elas são bem distintas. E aí eu queria ir direto às não conformidades, que é a parte final ali dos slides, parte de baixo, né, que fala no auto de infração esse 017, a gente vê que constitui infração sujeita à imposição de penalidade do grupo 2, que é o inciso oitavo, né, que traz. Ele revela que, descumpridas as regras e procedimentos estabelecidos para implantação ou operação das instalações de geração e transmissão e distribuição de energia elétrica, enquanto que o enquadramento para Enel Goiás foi o artigo 7º e sujeito à imposição de penalidade de multa do grupo 4. O que que fala o inciso 7º sobre essa aplicação? É deixar de assegurar livre acesso ao seu sistema de transmissão e distribuição e outros agentes do setor de energia elétrica e a consumidores não sujeitos à exclusividade do fornecimento. Então, o que a gente vê aqui é que foi dado uma maior gravidade no auto de infração para Enel Goiás. E o ponto aqui é esse inciso que fala de deixar de assegurar livre acesso, ele não se aplica à não conformidade verificada. A não conformidade é eu não cumpri o prazo, né? Ou seja, o prazo foi descumprido e não houve esse prejuízo de livre acesso. No outro auto de infração, que é o 032 de 2018, a gente vê a mesma situação, ou seja, o objeto da fiscalização é o módulo 3 do PRODIST, ou seja, relacionado aos acessos. E aí, nesse caso, a não conformidade ela foi artigo 4º, que constitui infração sujeita à imposição de penalidade do grupo 1, que é deixar de atender pleito, voltando, deixar de atender pedido de serviços nos prazos e condições estabelecidos na legislação, que é exatamente o pleito da Enel Goiás, enquanto que se manteve aí a aplicação, a imposição de penalidade de multa do grupo 4. Qual um ponto importante, né? Esse processo ele passou pela procuradoria, mas a gente queria voltar aqui porque houve um parecer já em 2020, e é o parecer 231 de 2020 da própria procuradoria, que ele cita a teoria das autolimitações administrativas, que, em síntese, segundo a teoria aventada, o que se exige é que as decisões administrativas guardem um mínimo de coerência, de modo a que não se dê tratamento diferenciado a situações idênticas ou muito semelhantes. E a procuradoria reconheceu ainda a necessidade de se dar tratamento uniforme a situações análogas, sob a possibilidade de nulidade do ato. Então, esse é um parecer recente que a gente trouxe para contribuir para o processo. E o pleito, qual que é? Olha, que haja, né, uma revisão sobre a tipificação aplicada do grupo 4 para o grupo 1, porque é de fato o objeto da não conformidade que foi verificada, que é deixar de atender pedido de serviços nos prazos, o que alternativamente, se não for possível, né, a mudança do voto ainda na própria reunião, que fosse retirado esse processo de pauta para um alinhamento correto desse enquadramento, que a gente vê aqui nesse processo um vício. Esse é o pleito, esse é o pedido, a gente agradece o espaço. Obrigado. Senhores diretores, antes até, André, seu som está desligado. Opa, agradecemos imensamente a sustentação oral promovida pelo representante da empresa e passo a palavra à procuradoria. Só antes até, Marcelo, de se manifestar, eu vou tirar o processo de pauta e pedir a reavaliação da SFE sobre esses pontos apresentados pela Enel Goiás. Então, não precisa nem da procuradoria fazer a manifestação. Aí eu peço para o secretário para retirar de pauta o item. Perfeito, doutor Júlio. Então, processo retirado de pauta pelo relator.
Próximo item. Item 19. Processo 48.500.003809/2017-35. Assunto: recurso administrativo interposto pelo senhor Fernando Junqueira Franco, pelo senhor Jairo Clemente de Oliveira e pelo senhor Onivaldo José Borges, em face do despacho número 1265/2018, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG, que aprovou os estudos de inventário hidrelétrico apresentados pela Churrascaria e Lanchonete Auxiliadora Limitada, EPP, do Rio Morangas, e seu afluente Córrego Formiga, localizados na sub-bacia 63, bacia hidrográfica do Paraná, estado do Mato Grosso do Sul. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e informo que é um pedido de sustentação oral para este item. Boa tarde, senhores diretores, doutora Elisa, senhor secretário-geral, doutor Marcelo Escalante, representando a Procuradoria-Geral da ANEEL, e a todos que acompanham a 29ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. A Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, no uso de suas atribuições delegadas pela portaria 4.742, decidiu, por meio do despacho 1.265, de 8 de junho de 2018, aprovar os estudos de inventário hidrelétrico do Rio Morangas e seu afluente Córrego Formiga, localizados na sub-bacia 63, bacia hidrográfica do Paraná, no estado do Mato Grosso do Sul, apresentados pela Churrascaria e Lanchonete Auxiliadora Limitada, EPP. Em 28 de junho de 2018, por meio da carta MAP 1 de 2018, os senhores Fernando Junqueira Franco, Jairo Clemente de Oliveira e Onivaldo José Borges, aqui denominados recorrentes, apresentando-se como proprietários rurais de terras próximas à região prevista para implantação da pequena central hidrelétrica PCH Morangas, único aproveitamento identificado nos estudos de inventário, interpuseram recurso administrativo contra a decisão estampada no despacho 1265 de 2018. Por meio do comunicado 5 de 3 de julho de 2018, a SCG informou a suspensão dos efeitos do citado despacho até que fosse julgado o mérito do recurso interposto pelas recorrentes. Em 12 de julho de 2018, a SCG encaminhou o ofício 464 para a Churrascaria e Lanchonete Auxiliadora Limitada, recorrida, de forma a oportunizar o contraditório e a ampla defesa em face do recurso administrativo protocolado pelas recorrentes. Em 31 de julho de 2018, a recorrida, por meio da carta 480C, encaminhou à agência suas contrarrazões aos argumentos expostos no recurso administrativo. Em 15 de agosto de 2018, foi protocolada nesta agência uma segunda manifestação pelos recorrentes, por meio da carta MAP 2 de 2018, contrapondo às contrarrazões apresentadas pela recorrida. Por meio da nota técnica 385, de 16 de agosto de 2018, a SCG analisou o recurso administrativo dos recorrentes, recomendando pelo seu indeferimento. Em 3 de setembro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 25 de outubro de 2018, a pedido das recorrentes, foi realizada a reunião nesta agência para a apresentação dos principais pontos trazidos em sede de recurso e da segunda manifestação trazida aos autos. Em 5 de novembro de 2018, a pedido de minha relatoria, na supracitada reunião, foi encaminhada uma terceira manifestação dos recorrentes, por meio da carta MAP 3 de 2018, destacando os pontos que careceriam de uma análise mais aprofundada por parte da ANEEL. Em 6 de junho de 2019, minha assessoria formalizou consulta à SCG,
por meio do memorando 191, solicitando avaliação e manifestação técnica quanto às duas manifestações encaminhadas pelos recorrentes após o recurso administrativo. Em 29 de abril de 2020, em resposta ao referido memorando, a SCG, por meio do memorando 73, encaminhou a nota técnica 266, mantendo a recomendação de indeferimento do recurso administrativo dos recorrentes. Em 6 de maio de 2020, os recorrentes apresentaram uma nova manifestação por meio da carta MAP 1 de 2020, em face da emissão da nota técnica 266. Em 10 de junho de 2020, a SCG emitiu uma nova nota técnica, agora a nota técnica de número 413, complementando a análise anterior e mantendo novamente a recomendação de indeferimento do recurso administrativo dos recorrentes. É o que se tem a relatar, senhores diretores. A exibição do vídeo com o recurso do representante dos senhores Fernando Jair Univaldo, o senhor Rafael João Teixeira Machado, por favor. Senhores aí, diretores, demais componentes da mesa, secretaria-geral e procuradoria-geral, aproveito o ensejo para fazer uma avaliação rápida do recurso administrativo, o tempo é curto, então eu vou dar uma acelerada. Mas se trata, então, do inventário do Rio Morangas, aqui destacado em vermelho, que é afluente do Rio Sucuriú. A formação da série hidrológica desse rio, que é, digamos, o ponto nevrálgico dessa discussão, ele tem dados medidos pela ANA, e a complementação da série veio também de Alto Sucuriú. Esse rio Sucuriú é o afluente principal, é dotado de grande capacidade de regularização natural e que tem várias usinas aí já existentes. E para complementar os tempos mais antigos, o pessoal veio na estação aqui de Ribas do Rio Pardo, situado em outra bacia, para fazer as correlações e transferências de dados atinentes ao caso. Então, o que aconteceu? Das vazões obtidas no mesmo local, na bacia, no Rio Morangas, que é o nosso foco de inventário, a vazão média disponível, medida pela ANA, dá uma média de 13,8 metros cúbicos por segundo. Os dados preenchidos de Alto Sucuriú, que está montante da mesma bacia, deu 13,3. Então, existe uma uniformidade hidrológica. E os dados que vieram da estação maior, e apresentaram uma dispersão da ordem de 60%. Isso não pode acontecer. Tem alguma coisa equivocada, e a gente pode verificar aqui a diferença dos fluviogramas mensais, os dois locais próximos e compatíveis, as curvas estão iguais, e a outra se destaca. Então, nós fomos descobrir o porquê. E verificamos o seguinte, que na correlação entre a bacia do Morangas e o rio que está mais longe, a bacia mais longe, conforme mostrado anteriormente, verificamos o seguinte, que, primeiro, o coeficiente de determinação é muito baixo, a ANA não aconselha utilizar correlações com algo tão baixo assim, no mínimo é 0,8, isso aí nós avisamos e botamos o nosso recurso para a unidade administrativa avaliar, e verificamos também que aqui a reta de regressão ela tem um sinal negativo. E na hora que o pessoal foi processar os dados e gerar as vazões, mudou o sinal, tornando ele positivo. Ou seja, então não foi um erro de multiplicação, foi um erro de soma. O pessoal somou, jogou a vazão lá para cima, e isso é o que justifica essa elevação de vazão aqui nesse período atípico. Isso aqui, nos tempos anteriores, aí na NEL, isso aqui era objeto de primeira leitura, isso não passava. O pessoal realmente não deixava e avaliava e revisava, chamava o empregador para revisar. E aqui, neste caso, por uma circunstância diversa, essa situação passou. Agora, o que ocorre é o seguinte, essa elevação de vazão aqui é exatamente o número necessário
para transformar as CGHs existentes em PCHs. Por quê? Porque o empreendedor do inventário, ele, ao entrar em conflito com os proprietários de terra, em função da parceria ser que eles até então estavam aventando, eles entraram em conflito. E aí o empreendedor principal partiu para a execução do inventário de tal forma a ter elementos que o quadro regulatório permitisse que ele desapropriasse os empreendedores. Essa é a nossa leitura, ok? Então, houve aqui, sim, um equívoco, houve um erro, não sei se intencional ou não, mas esse erro aqui, por ser básico e um erro de soma, ele tem que ser objeto, sim, de correção da unidade administrativa, da SCG. Ou, simplesmente, a eliminação desse período de dados que está equivocado, porque os demais períodos gerados, eles são compatíveis e são necessários para desenvolver o inventário hidrelétrico. Então, não tem problema. Ok? Outro detalhe aqui é que essa bacia, ela tem várias usinas em funcionamento, todas com elevado fator de capacidade. Ok? Está tudo na média de 0,7. E o empreendedor, o executor do inventário, além de elevar a vazão, a série de vazões, ele baixou o fator de capacidade, conflitando com o que existe na bacia e com toda a jurisprudência que a ANEEL já colocou lá, de tal forma a forçar uma submotorização. Ou seja, a maior usina que ele conseguiu, e as usinas são pequenininhas, tá certo? É de 5,2 megawatts é a usina dele, ou seja, ele passou 200 kW do 5 para ter direito à desapropriação. Quando a gente avalia o estudo energético, essa usina vai funcionar em plena carga em apenas 8% do ano, em 8% do tempo. Então, isso é uma equação que na engenharia ela não passa. Isso aí é uma usina que você motoriza para essa... Para essa situação tão atípica, de só 8%, isso aí é um cálculo masoquista. Isso não para de pé, não tem viabilidade econômica. Então, veja só, a ANEEL já manteve jurisprudência recente, nós temos na bacia do Juliana, aí, onde que eles admitem corrigir, inclusive a EPE botou tudo 0,55%, numa bacia de hidrologia regular, como é essa do Sucuriú, como é a do Morangas. Então, ela demanda fatores de capacidade mais alta. E a ANEEL bateu de frente e fez a EPE corrigir o inventário dela e baixou elevou os fatores de capacidade, e que é um caso típico aqui. Então, tem uma jurisprudência afirmada que, para o nosso entendimento, também a SCG, a unidade organizacional, não observou. Então, meus caros, o que, que a gente observa? Nós nos manifestamos perante aí a diretoria e os demais segmentos, né, para mostrar a nossa posição contrária a esse estudo hidrológico. O básico é hidrológico, certo? Tudo bem, a gente, no processo, teve que discutir muitas coisas, gerou papel, perda de tempo, isso a gente sabe, mas havia um conflito que a gente tinha que fazer isso aí. Então, eu acredito que cabe, então, à diretoria, juntamente conosco, fazer essa análise crítica, verificar a procedência ou não, e verificar que existe aí um erro de meta-boada. Nós não estamos multiplicando, nós não estamos tendo problema de integrais e derivadas, nós estamos errando soma. Então, é isso aí que chama atenção e que a gente gostaria, então, de colocar como de observação aí para a diretoria. E efetivamente, a gente também fazer a minha culpa, porque nós tivemos muita dificuldade de ter acesso à ANEEL. A gente fez uma reunião com a diretoria, com os assessores, depois fez a reunião com a superintendência, mas o superintendente não pôde participar porque ele estava indo aprovar junto com o governo do estado de Mato Grosso do Sul, uma avaliação ambiental integrada do Pardo. Então, ele colocou a superintendente substituta, que entendeu todo o nosso processo, avaliou conosco, mas, infelizmente, ela mudou de superintendência, a gente perdeu um pouco
desse elo, desse processo histórico, dessa conduta processual aí ao longo das atividades. Então, eu queria então fazer uma meia-culpa, né? Porque a gente teve que escrever muito papel e houve perda de tempo. E a segunda desculpa que eu peço também é porque nesse segmento final eu vou seguir um caminho um pouco paroquial, um pouco provinciano, né, para colocar o seguinte, que o investidor, o empreendedor que fez esse inventário recentemente foi penalizado pela ANEEL na CGH, esse generoso, que ele botou num termo, num trecho remanescente, ele atrapalhou uma potência, uma usina de grande porte, a UEA Palanques, com 65 mega no Paraná, e a própria superintendência, através do despacho 172, tomou as providências punitivas. Então, veja só, em determinado momento, quando valia a pena ser CGH, era CGH. E aí, no nosso caso, que ele precisa ser uma PCH, ele leva a potência e cria, né, uma situação atípica, né, pela qual a gente está discutindo com os senhores agora. Né? Então, veja só, desculpe, mas realmente esse é um fato, né? Há uma reprodução, a gente acredita que houve uma intenção e os proprietários conviveram muito com o empreendedor, então eles conhecem o perfil, então a gente está alertando para isso. E a outra questão que a gente quer colocar, eu vou até aproveitar para dar o desfecho final aqui dessa defesa oral, para resgatar um antigo parecer, um antigo voto do diretor da ANEEL, onde ele busca, em Erics Hobsbawm, que escreveu A Era dos Extremos, ele busca um ditado onde o Erics Hobsbawm fala o seguinte, teoricamente, né, que tempos estranhos são esses, né, que a gente é obrigado a viver um presente permanente. Quer dizer, jurisprudência não vale, currículos não valem, vivências não valem, né? Todo um histórico de aprendizado, curva de aprendizado da agência, de repente, não vale. Por quê? Porque a qualquer momento, a qualquer hora, alguém toma uma decisão contraditando tudo que aconteceu. E a gente acha que é isso. Né? Então, é um momento estranho que você, em determinado momento, na medida que abre mão da jurisprudência, eu não sei até que ponto a gente está, digamos, incentivando um autoritarismo, em um momento em que realmente a gente vive pulsos sociais assim, meio atípicos de intolerância, de desconsideração da ordem jurídica, e isso aí macula demais a sociedade de direito democrático. Né? Então a gente busca esse ditado para dizer que a gente não se conforma em viver um presente permanente. Tem um histórico, sim, a ANEEL tem um histórico, ela tem uma conduta preservada, tem um histórico importante de realizações técnicas, jurídicas e regulatórias, e que a gente tem que preservar. Então, essa minha mensagem, e para dizer que realmente, efetivamente, foi um erro de soma, não foi um erro de multiplicação. E sobre isso que a gente gostaria que a ANEEL, juntamente em seus diversos estamentos, fizesse as reflexões pertinentes. Muito obrigado. Agradecemos imensamente a sustentação oral promovida pelo doutor Rafael Machado, filho do saudoso doutor Kerma Machado, pessoa pelo qual o setor elétrico tem grande apreço. Passo a palavra à Procuradoria. Boa tarde, doutor André. Também agradeço imensamente a sustentação oral do doutor Rafael Machado. É impressionante fluência, discorreu aqui de forma bastante profunda sobre o setor elétrico. Nesse processo aqui, a Procuradoria não deu parecer e, pelo que está sendo discutido, são questões eminentemente técnicas. Então, por essa razão, a Procuradoria deixa de se manifestar quanto ao mérito. Também gostaria de agradecer, desculpe, doutor André, eu peguei a palavra rapidamente logo depois da fala do procurador. Então, passando aqui a minha fala. Eu ouvi atentamente a manifestação do doutor Rafael, e em que pese eu
o processo ele está bastante denso no que se refere à manifestação de ambas as partes. Os erros eventualmente identificados pelo Dr. Rafael na sua sustentação oral, em alguma medida, foram reconhecidos aqui pela SCG. Entretanto, na avaliação da área técnica, esses erros eles não mudariam a conclusão do processo. Houve pedido para retirada do processo de pauta, exatamente pela grande discussão que esse processo já tem. Nós acabamos oportunizando para que os recorrentes fizessem a sua manifestação para o colegiado da ANEEL, para que a gente avaliasse aí a pertinência ou não de continuar o julgamento ou, eventualmente, retirá-lo de pauta. Então, eu vou retirar o processo de pauta e aí vou rapidamente solicitar uma reunião com o recorrente e trago, senhores diretores, rapidamente o processo para a pauta, considerando que ele já tem bastante tempo aqui na agência e o nosso compromisso aqui é de celeridade. Então, tiro o processo de pauta, senhor diretor-geral. Então, processo retirado de pauta pelo diretor relator. Solicita ao secretário-geral que chame o próximo item. Item 22 da pauta, destacado do bloco. Processo 48.500.002846/2020-21. Assunto: pedido de reconsideração interposto pelo Conselho de Consumidores da Área de Concessão da Energisa Mato Grosso do Sul, CONSEM, em face da utilização do encargo tarifário da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, para esses fins e os procedimentos correspondentes. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informa que é um pedido de sustentação oral para este item. Tá. Muito obrigado, senhor secretário-geral. Por ocasião da 22ª reunião pública ordinária da diretoria colegiada da ANEEL, ocorrida em 23 de junho de 2020, esta diretoria decidiu normatizar o Decreto 10.350, de 18 de março de 2020, e estabelecer os critérios e os procedimentos para a gestão da conta COVID, destinada a receber recursos para cobrir déficits ou antecipar receita de distribuidoras e regular a utilização do encargo tarifário da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, para fins de pagamentos e recebimentos de valores destinados a cobrir ou diferir custos decorrentes de emergência de saúde pública de importância internacional decorrente da pandemia de coronavírus COVID-19. A resolução normativa 885, de 23 de junho de 2020, foi publicada em edição extra do Diário Oficial da União no mesmo dia, materializa a decisão tomada e regula o que se convencionou chamar de conta COVID. Em 29 de junho de 2020, o Conselho de Consumidores da Área de Concessão da Energisa Mato Grosso do Sul, CONSEM, interpôs pedido de reconsideração em face do ato normativo, aqui espelhado, a mim distribuído no sorteio público no dia 6 de julho de 2020, é o relatório. Ao pedido de sustentação oral pela presidente do Conselho de Consumidores da Área da Energia do Mato Grosso do Sul, a senhora Rosimere da Costa. Por favor, coloque um vídeo. Eu, na pessoa do doutor André Peptoni, quero cumprimentar todos os diretores que estão nessa reunião hoje e também cumprimentar em especial a doutora Elisa Bastos. Tivemos uma live com a assessoria dela semana passada. Queria congratular, né, por sua equipe ser bastante feminina. E assim, a gente tem um entendimento, né, mais sensibilidade com o que a agência vem definindo aí nos rumos da energia para o Brasil. Hoje a minha fala, ela pende para a decisão do recurso administrativo impetrado aqui pelo Conselho de Consumidores da Área da Concessão da Energisa Mato Grosso do Sul, e ele tem aí um viés um pouco mais nacional e é o que a gente vai demonstrar.
Então, eu trouxe um slide, né, que trata do nosso reajuste aqui, que foi homologado em 2020 agora, né? Então, ele traz aí uma planilha Esparta da ANEEL, né, dizendo que nós tivemos aí no nosso reajuste, né, do dia 8 de abril, um risco hidrológico previsto de 3,04 e uma CVA de 2,97. E naquele reajuste nós tivemos aí a descompressão, né, dos efeitos da retirada de financeiros anteriores, né, de menos 5,90. Isso totalizou, então, né, um impacto para o consumidor residencial aqui no Mato Grosso do Sul de um reajuste de 6,90. Nesse sentido, e procurando colocar mais para os senhores o que significa esse impacto de 6,90, nós trazemos aí algumas reflexões sobre esse reajuste, né? E aí abrimos a planilha para demonstrar que nós temos uma CVA em processamento referente à energia que impacta essa tarifa em 5,83, no transporte um impacto de 0,72 e em cargos setoriais menos 0,97. Então, com os efeitos da retirada do processo anterior de menos 5,90, né, a gente tem esse efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,90. Então, o histórico é que, no momento da homologação da nossa, do nosso reajuste, a empresa Energisa, nossa concessionária, pediu diferimento e nós ficamos os 3 meses que se seguiram, né, os 90 dias desse momento de pandemia, sem esses efeitos. Isso motivou com que nós, ao tomarmos conhecimento da resolução 885, que regulamentou o decreto 10.350 em relação à criação da conta COVID, a gente entrasse com esse recurso, entendendo a seguinte situação. Todas essas concessionárias listadas aí em amarelo, né, com efeito anterior antes da edição, né, da resolução 885, né, CPFL, AMS, a EMT, que é no Mato Grosso, a Coelba, Coelce, Coserne, e a CELP e as demais, nós somos 13, né? Nós temos aí impactos importantes, né? Principalmente a CPFL, com impacto ali de 4,92, depois vem a gente com a CVA de 2,97 e assim sucessivamente. Então, o que a gente quer demonstrar é que o que é positivo tem que ser trazido para todos os consumidores de todas as áreas de concessão. Então, pós efeito da 885, nós temos a Copel, né, que foi retirada a CVA, a Enel, e agora, sim, a CELPA, né, no voto, que já vai ser lido mais tarde, isso tudo já vem com a retirada, e isso tira uma pressão do nosso consumidor. Esse próximo slide, então, a gente demonstra como a ANEEL deve tentar nos ouvir diante do nosso recurso, do nosso pedido de reconsideração, porque nós, as preteridas, nós somos 13, nós temos uma população de 81 milhões de consumidores, né? Desses, 33,25 milhões são consumidores nas várias classes de consumo. Isso está pressionando, né, a nossa população. Então, nós temos o setor produtivo, que engloba a indústria, o comércio, nós temos o residencial, nós somos 33 milhões de consumidores que não têm o direito de conversar com a sua concessionária e retirar o efeito da CVA para ser custeado daqui a 2, 3 anos.
No voto do nosso diretor, analisador do nosso processo, ele fala assim, não, o princípio da isonomia não foi tombado, isso vai ter um reconhecimento em 2022. A nossa situação hoje é premente no Brasil. Nós precisamos, né, que o comércio empregue pessoas, que o setor rural continue, né, trabalhando. Nós estamos num processo de retirada de subsídios do setor rural. Aqui na área de concessão, o impacto para o rural é de 14% na energia. Nós somos um estado que trabalha com essa questão mais primária da soja, do boi, né? Então, sim, a gente precisa desse apoio, desse reconhecimento. Então, para finalizar, está aqui o nosso pedido. Primeiro, a efetiva isonomia, né? E nesses reajustes e revisão para nós, da área de concessão da EMS, mas também para as outras 12 que nos acompanham, que são 85 milhões de pessoas que estão sofrendo aí os efeitos da Covid, dessa pandemia. E com isso, nós gostaríamos de pedir que essa colenda agência revise, né, o parágrafo 10 do artigo 5º da resolução 885, que foi publicada em 23/6/2020, para que esses 85 milhões, né, de pessoas sejam beneficiados, possam conversar com a sua concessionária e ver retirado esse impacto, né? O nosso reajuste seria, retirando essa CVA, seria de 1,24. Isso é muito importante para todos nós, nesse momento em que nós atravessamos de muita instabilidade, né? De não saber como é que é a volta desse novo normal. Então, fica aqui o pedido como presidente do Conselho de Consumidores aqui da Energisa para que vocês analisem e que nós possamos sim trabalhar para fazer um Brasil melhor. E eu sei que todos vocês são sensíveis a esse momento. Por quê? Porque energia é um bem essencial para todas as classes de consumidores. Bom dia, espero ter contribuído nesse processo. Bom, senhores diretores, eu tive problema aqui de conexão, mas acho que chegou em tempo ainda. A gente agradece imensamente a manifestação promovida pela presidente do Conselho de Consumidores da Energisa Mato Grosso, a Rosimeire da Costa, que está sempre contribuindo no nosso processo decisório. Eu passo a palavra à Procuradoria. Sem manifestação jurídica, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator. Então, retomamos a palavra ao relator. Muito obrigado, doutor André. Também agradeço a manifestação do procurador-geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo. E, por óbvio, também agradeço a manifestação da doutora Rosimeire e corroboro aí as palavras do doutor André com relação à atuação destacada e diligente da doutora Rosimeire junto à defesa dos consumidores do estado do Mato Grosso do Sul e também dos consumidores do Brasil, uma vez que participa de diversos fóruns de Conselho de Consumidores de âmbito nacional. O pedido de reconsideração trata da solicitação do Consem para que também sejam considerados os componentes financeiros negativos decorrente dos empréstimos da conta COVID nos processos tarifários homologados pela ANEEL anteriormente à publicação da resolução normativa 885, de 23 de junho de 2020. Ao avaliar os autos do presente processo, encaminho decisão no sentido de não conhecer do pedido de reconsideração, pois fora interposto contra ato normativo de caráter geral e abstrato editado por esta agência reguladora. Da admissibilidade, a resolução normativa 885 foi publicada em edição extra do Diário Oficial da União, no dia 23 de junho de 2020.
O pedido de reconsideração foi protocolado no dia 29 de junho de 2020, portanto, ele é tempestivo. Quanto ao mérito, em resumo, solicita o Consem a inclusão das concessionárias cujos processos tarifários foram homologados antes da publicação da Resolução Normativa 885, de 23 de junho de 2020, no mecanismo de reversão de componentes financeiros negativos. Como exemplo, a recorrente cita o processo tarifário da Energisa Mato Grosso do Sul, no qual a neutralização da conta de variação dos itens da parcela A, CVA, faria com que o impacto médio para os consumidores fosse reduzido dos atuais 6,90% para 1,22%. A ampla jurisprudência em julgados da ANEEL, no sentido de não conhecer pedidos de reconsideração em face de resoluções normativas. Embora o artigo 50 do anexo à Resolução Normativa 273, de 10 de julho de 2007, que disciplina o processo administrativo da ANEEL, considere cabível o pedido de reconsideração contra as decisões adotadas pela diretoria em única instância, o artigo 43, inciso 5º, da mesma resolução esclarece que, quando interposto contra ato normativo de caráter geral e abstrato, o recurso não será conhecido, conforme redação a seguir descrita. A publicação da Resolução Normativa 885, em 23 de junho de 2020, foi precedida da Consulta Pública 35 de 2020, na qual todas as partes interessadas, inclusive o Consem, tiveram condições de contribuir com a tomada de decisão da diretoria colegiada. Todas as contribuições trazidas foram avaliadas e constam do relatório de análise de contribuições, tempestivamente publicado no site da ANEEL. Não há qualquer ilegalidade ou vício formal a ser sanado no presente processo, uma vez que a decisão fora devidamente fundamentada e a não inclusão de processos tarifários já homologados se dá no campo da discricionalidade técnica da agência. O pedido de reconsideração invoca o princípio da isonomia entre as concessionárias. No entanto, a decisão tomada pela diretoria da ANEEL não é anti-isonômica, dado que todas as concessionárias terão os componentes financeiros relativos aos empréstimos da conta Covid revertidos para o processo para a modernidade tarifária até o processo tarifário de 2022. Em estrita observância do disposto no artigo 9º, no parágrafo 9º do artigo 1º do decreto 10.350, de 18 de março de 2020. Em outras palavras, para as concessionárias cujos processos tarifários foram homologados pela ANEEL anteriormente à publicação da Resolução Normativa 885, de 23 de junho de 2020, os componentes financeiros negativos referentes aos empréstimos da conta Covid serão revertidos a partir do processo tarifário de 2021, devidamente remunerados pela taxa Selic. E aqui, senhores diretores, caso fosse possível acatar o recurso trazido, que pelas razões elencadas não é possível, nós teríamos que reprocessar os processos tarifários já ocorridos. E, como todos nós sabemos, não foi esse o objetivo, não foi esse o objetivo do decreto e também da resolução normativa, razão pela qual o pedido não pode ser conhecido. Então, diante do exposto de que consta do processo 48.500.002846 de 2020, voto por não conhecer do pedido de reconsideração interposto pelo Conselho de Consumidores da Área de Concessão da Energisa Mato Grosso do Sul, Consem, em face da Resolução Normativa 885, de 23 de junho de 2020,
que dispõe sobre a conta COVID, as operações financeiras, a utilização do encargo tarifário da conta de desenvolvimento energético CDE para estes fins e os procedimentos correspondentes, pois fora interposto conta, ato normativo de caráter geral e abstrato editado por esta agência. Eu voto, senhores diretores. Em discussão, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o diretor Sandoval. Também acompanho o voto do diretor Sandoval e proclamo que a diretoria da ANEEL, por maioria, por unanimidade dos votantes, decidiu não conhecer do pedido de reconsideração interposto pelo Conselho de Consumidores da área de concessão da Energisa Mato Grosso do Sul, em face da resolução normativa 885, de 23 de junho de 2020, que dispôs sobre a conta COVID, as operações financeiras, a utilização dos encargos tarifários da conta de desenvolvimento energético CDE para estes fins e os procedimentos correspondentes, pois interposto contrato normativo de caráter geral e abstrato editado pela agência. Próximo processo. Último item do dia, item 30, destacado do bloco, processo 48.500.006316/2017-57. Assunto, pedido de reconsideração interposto por Furnas Centrais Elétricas S.A. em face da resolução autorizativa número 8.409/2019, que autorizou a recorrente a implantar reforços em instalação de transmissão sob sua responsabilidade e estabeleceu os valores das correspondentes parcelas da receita anual permitida. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Muito obrigado, senhor secretário-geral. Resolução autorizativa 8.409, de 3 de dezembro de 2019, autorizou Furnas Centrais Elétricas, referente ao contrato 62 de 2001, a implantar reforços em instalações de transmissão de energia elétrica sob sua responsabilidade. No entanto, Furnas não concordou com a decisão da resolução autorizativa. Em tela, interpôs pedido de reconsideração por meio da carta 34 de 2019. Em 13 de janeiro de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 16 de janeiro de 2020, objetivando-se a complementação da instrução processual, minha assessoria, por meio do memorando 6 de 2020, solicitou análise técnica acerca dos pontos apresentados pela recorrente no respectivo pedido de reconsideração. Em 3 de março de 2020, a SCT, por meio da nota técnica 98, realizou a correspondente análise técnica solicitada, inclusive, posteriormente, complementada na forma da nota técnica 470 de 2020, datada de 16 de julho de 2020. É o relatório, senhores diretores. Solicito que coloque no ar o vídeo do representante de Furnas, o senhor José Alves de Mello, por favor. Bom dia, agradeço a oportunidade e cumprimento os diretores da ANEEL e venho fazer uma sustentação oral nesse processo que se trata de um seccionamento numa DIT de Furnas que vai ser seccionada para uma subestação da Enel Goiás. O motivo dessa sustentação oral, além do que já consta do processo, das questões de divergência de orçamentos e de valores de orçamentário para a execução dessa obra, vai além nós. As Furnas têm recebido uma série de autorizações para reforços e melhorias no 138 kV. Nós entendemos que 138 kV, como a ANEEL entende também, é uma tensão de distribuição. Portanto, nos tem causado bastante
desconforto, o montante de obras de 138 de expansão que tem sido alocado a Furnas. Entendíamos que, com o passar do tempo, essas dívidas deveriam estar limitadas e até sendo transferidas para as distribuidoras. E o que estamos vendo agora, como nesse caso, é uma expansão de 138 KV. Uma tensão típica de distribuição, que não é o core business de Furnas, nem sua especialidade. Então, a nossa reflexão é no sentido de avaliarmos melhor todas essas expansões de 138 KV que têm sido colocadas. Né? Entendemos que a obrigação, nesse caso, então, é um TAP que está sendo substituído por um seccionamento ligando uma subestação da Enel Goiás, uma obra típica de distribuição, completamente inserida dentro da concessão da distribuição do Estado de Goiás. Portanto, ficamos nós nisso. Ademais que, quando se analisa os orçamentos desses reforços, via de regra como este, não cobre nem os custos dos investimentos necessários para se manter a operação desse sistema, já que todo sistema de comunicação não está sendo considerado como investimento a ser pago por esse reforço 138 KV. Portanto, nós tínhamos solicitado e solicito que vamos fazer uma reflexão mais profunda nos dois sentidos. Se é mesmo Furnas que tem que fazer esse reforço, se a alocação desse reforço emissora já não distorce ainda mais a nossa regulamentação de rede básica, se não seria da obrigação da concessionária de distribuição, e ela tendo uma obra de ampliação dessa subestação lá no local, se alocado esse investimento na distribuição, se não seria mais eficiente se a distribuidora não teria capacidade de executar essa obra com muito mais facilidade, já que está mobilizada para fazer a duplicação da subestação que está sendo paralelamente a essa alteração do TAP por seccionamento. Então, eu peço à diretoria que reflita sobre esse ponto um pouco mais, para que a gente não fique onerando o sistema, onerando o consumidor e onerando uma transição que não tem o seu core business nesse nível de tensão. Mais uma vez, solicito que entendo que a gente tem que aprofundar um pouco a análise desses custos, principalmente com relação a esse banco de preços que não cobre o sistema de comunicação, sendo necessária a expansão de rede de fibra ótica para garantir a expansão e a comunicação operativa dessas instalações. Dessa forma, mais uma vez, solicito um tempo maior e uma abertura de uma análise mais profunda, já que não foi possível aprofundar nessa avaliação, e solicito que o tema seja retirado de pauta. Muito obrigado aos senhores. Era o que eu tinha para apresentar. Agradecemos ao diretor de Furnas, o Dr. José Alves, pela sustentação oral que acabou de promover, e passo a palavra à Procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator. Agradeço a sustentação oral de José Alves, que sempre está presente defendendo, na ANEEL, defendendo os interesses de Furnas. Nesse caso, a Procuradoria não foi consultada e, pelo visto, a discussão é eminentemente técnica. Então, retomamos a palavra à relatoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Também agradeço a manifestação do Procurador-Geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo. E também agradeço a manifestação do doutor José Alves, diretor de Furnas. E assim, os pontos trazidos na manifestação do doutor José Alves, eles têm um contexto muito maior do que o processo que ora discutimos.
essa discussão de DITs de 69 kV, de 138 kV, sendo autorizados e operados por transmissoras, no caso de Furnas, por exemplo, como todos nós sabemos, a empresa possui ativos de 600 kV em corrente contínua, 750 kV em corrente alternada, 440, 305, 345, 500 kV, 230 kV, e concordo inteiramente com o Dr. José Alves com relação a que instalações típicas de distribuição deveriam ser operadas e construídas por empresas de distribuição. E, assim, eu, quando trabalhei na área de fiscalização, acompanhei homéricas discussões com relação a isso e até me surpreendo, tive conversando ainda há pouco com o superintendente de concessões, o Dr. Ivo Sec, e perguntando, poxa, a gente às vezes está aqui na diretoria, não consegue acompanhar o dia a dia e se surpreende às vezes com o planejamento continuando a consolidar no planejamento, nas obras de planejamento, para que a ANEEL autorize obras com essa tipologia. Mas a nós não compete discutir o planejamento. Nós apenas contratamos por delegação do poder concedente. Então, acredito, aqui não temos a interatividade com a parte que fez a sustentação oral, o que eu poderia dizer aqui ao doutor José Alves é que Furnas deve fazer, como todas as transmissoras, devem fazer todos os seus esforços junto ao planejamento. Porque uma vez que a obra está autorizada, ela está consolidada, cabe à ANEEL ou licitar ou autorizar. Nós não temos discricionariedade para mudar a destinação da obra que fora consolidada. Então, como os diretores perceberam, a manifestação do Dr. José Alves, ela não é com relação ao recurso em si, que nós estamos julgando, mas sim uma reflexão sobre a consolidação de obras de DITs para transmissoras. Então, vou fazer a leitura aqui do recurso, mas já destacando que a manifestação ela não tem uma tipologia específica com o processo em questão. O processo consiste na análise do pedido de reconsideração interposto por Furnas Centrais Elétricas em face da resolução 8.409 de 2019. Encaminho decisão por conhecer do pedido de reconsideração interposto por Furnas para, no mérito, negar provimento, porém se viabilizando a correção de erros materiais, especialmente para fins do recálculo da receita anual permitida para a transmissora, dado que não se aplica mais o percentual de linhas curtas, conforme determinado pela Resolução Homologatória 2514, pela inclusão do cronograma da obra, conforme o anexo 2, além de alterações textuais da descrição de obras indicadas no anexo 1 da Resolução Autorizativa 8.409 de 2019, conforme minuta da resolução anexa. Admissibilidade. Como o Furnas protocolou o pedido de reconsideração em 20 de dezembro de 2019, sexta-feira, tem-se que ele é tempestivo, fora interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual deve ser conhecido. Do mérito, trata-se do pedido de reconsideração interposto por Furnas em face da resolução autorizativa 8.409, que autorizou a implantação de reforços em instalações de transmissão sob sua responsabilidade, assim como estabeleceu parcela de RAP e prazo de execução. No pedido de reconsideração, a primeira parte, módulo geral para acessantes, sistema de telecomunicações. No pedido de reconsideração interposto, Furnas requer, abre aspas, o reconhecimento da implantação de sistema de telecom, recomendando para a implantação do seccionamento da LT 138 kV Rio Verde, Cachoeira Dourada, na subestação Rio dos Bois, incluindo a teleproteção da futura LT 138 kV Rio Verde, Rio dos Bois,
redes de dados operativa e corporativa e de sincronismo, fecha aspas. Compulsando os autos, verifico que a SCT realizou detida análise dos argumentos expedidos pela recorrente, concluindo com o que concordo, que diante da natureza incremental e modular do banco de dados, banco de preços de referência ANEEL, a transmissora já conta com o investimento necessário para realizar a adequação dos seus sistemas de comunicação e teleproteção, a fim de viabilizar o seccionamento da LT 138KV Rio Verde, Cachoeira Dourada, na subestação Rio dos Bois, devendo, assim, serem indeferidos os pleitos nesse sentido. Do módulo geral para acessantes, instalação do segundo motor, grupo motor gerador. No pedido de reconsideração, a recorrente requer o reconhecimento do grupo motor gerador de 110 kV como fonte número 2 para a subestação, com o custo estimado de R$ 180 mil, reais, dados de agosto de 19. Ocorre, porém, que, conforme bem pontuado pela SCT, o atendimento aos requisitos mínimos para a subestação requer duas fontes de alimentação para serviços auxiliares, sendo uma fonte externa e outra da própria subestação. O pleito da recorrente é contrário à determinação dos procedimentos de rede, razão pela qual não se deve autorizar uma segunda fonte interna de serviços auxiliares com a instalação de um grupo motor gerador. E aqui eu vou também trazer aqui uma vivência própria, é que o segundo grupo motor gerador, normalmente ele é instalado pela própria empresa para fazer o revezamento do funcionamento daquele grupo motor gerador. Então, é uma conveniência da própria empresa. Não pode, dessa forma, onerar o consumidor com um segundo grupo motor gerador, porque é o que a regulamentação prevê, é uma segunda fonte. Ora, há uma fonte externa e há o grupo motor gerador. Se a empresa quer botar um segundo grupo motor gerador, ela que arque com esses custos. A transmissora informa que não será possível aproveitar as instalações do TAP existente na torre 405, uma vez que o loop partirá de outro ponto, mais próximo à torre 404, ponto viável para a travessia sob a LT 230KV Itumbiara Rio Verde 1 e para a chegada nos pórticos da SE Rio dos Bois, para, ao final, requerer o reconhecimento de dois eixos de aproximadamente 230 metros cada, totalizando 470 metros de extensão de linhas de transmissão em 138 kV do referido loop e os quantitativos de materiais necessários à implantação. Nesse aspecto, a SCT pontuou quanto ao pedido de quantitativos e materiais necessários à implantação, que o investimento dos dois novos trechos de LT foram calculados com base no banco de preços de referência ANEEL. Registre-se, por oportuno, que esta metodologia não pretende determinar ou mesmo refletir a estratégia do projeto de execução da obra, mas sim estimar o investimento capaz de viabilizar a prestação do serviço. Essa estimativa de investimento é fundamentada em valores médios de equipamentos, quantitativos e preços, razões pelas quais são esperadas variações, tanto para mais quanto para menos, frente ao solicitado pela transmissora. Assim sendo, corroboro com o entendimento da SCT, no sentido de que o pedido já está provido na resolução 8409, devendo a peça recursada neste item ser indeferida. Retirada do percentual de linhas curtas, a SCT informou que a resolução autorizativa 8409 de 2019 considerou o procedimento já ultrapassado para o cálculo do investimento nos trechos de LT, reconhecendo-se acréscimo de 30% sobre o custo total da linha em razão de sua extensão ser inferior a 5 km. Ocorre que o anexo da resolução homologatória 2514 determina que, determina em seu item I1.1, que o ajuste de referência de preços utilizados no cálculo da receita anual permitida, RAP, para melhorias ou reforços envolvendo trechos de linha de transmissão inferiores a 30 km, é equivalente à multiplicação por fator 1, fecha aspas. Dessa forma, considerando que a resolução autorizativa 8409 é posterior à resolução 2514,
tem-se que o acréscimo não é mais aplicável. Portanto, à luz do princípio da autotutela dos atos administrativos, deve ser recalculado o valor da RAP para a transmissora, dado que não se aplica mais o percentual para linhas curtas. Síntese recursal, a tabela 1, discrimina os valores de RAP antes e após análise do pedido de reconsideração. E aqui, como se verifica, há algumas ajustes, dando aqui uma diferença em torno de R$ 5.793,88 de RAP. Pleitos complementares apresentados por Furnas e examinados à luz da nota técnica 470. Reitere-se que a SCT realizou análise técnica do pedido de reconsideração interposto, nos termos da nota técnica 98. Ato subsequente, em 20 de abril de 2020, Furnas protocolizou a carta 23 de 2020, apresentando pleitos complementares ao então pedido de reconsideração, porém que não modificam o mérito da análise já realizada, apenas contribuindo para a correção de ausências e ou divergências. Em seu primeiro aspecto, a transmissora informa que verificou que a resolução autorizativa número 8.409 não apresentou como seria o anexo com os prazos para execução do empreendimento. Furnas está considerando o cronograma de ação de empreendimentos apresentados na nota técnica 703, qual seja 40 meses após a publicação da resolução autorizativa. Em análise ao pleito da transmissora, verifica-se que, de fato, a recitada resolução não contava com o anexo 2, que trata do cronograma para entrada em operação comercial das instalações de transmissão de energia elétrica autorizadas. Dessa forma, tem-se que o pleito deve ser acatado, com a consequente correção do erro material verificado. Em seu segundo pleito, Furnas informa que a descrição do item I1.3 do anexo 1 da resolução 8.409 de 2019 está equivocada, porquanto inclui, entre o rol das obras autorizadas, a adequação do sistema de proteção da subestação Cachoeira Dourada, em virtude do seccionamento da LT Rio Verde Cachoeira Dourada. Nesse sentido, a transmissora informa que, apesar, abre aspas, do referido item mencionar a adequação do sistema de proteção em Cachoeira Dourada, é importante ressaltar que a responsabilidade por sua adequação deve ser atribuída à Enel Distribuição Goiás, tendo em vista que a proteção do terminal de Cachoeira Dourada é da distribuidora e não de Furnas. Verificou-se que esse entendimento também é o da ANEEL, pelo fato de não estarem contemplados nas planilhas de investimento o estabelecimento de RAP a ser outorgado a Furnas em contrapartida a esta adequação, fecha aspas. Em análise ao pleito de Furnas, informa-se que a entrada de linha referente à LT Rio Verde Cachoeira Dourada na subestação Cachoeira Dourada é de propriedade da Enel Distribuição Goiás. Portanto, entende-se que em virtude do seccionamento da SE Rio dos Bois da LT 138 kV Rio Verde Cachoeira Dourada, a adequação do sistema de proteção da entrada de linha deve ser responsabilidade da Enel Goiás, razão pela qual se decide pela alteração da resolução autorizativa 8.409, especificamente quanto ao item I1.3, adequação do sistema de telecomunicações e proteção da subestação Cachoeira Dourada, em virtude do seccionamento da LT Rio Verde Cachoeira Dourada, que passa a ter a seguinte redação: adequação do sistema de telecomunicações na subestação Cachoeira Dourada, em virtude do seccionamento da LT Rio Verde Cachoeira Dourada. Por fim, verificou-se que o item I1.8 da resolução autorizativa 8.409 apresenta erro material a fazer referência à adequação na subestação Cachoeira Dourada, enquanto deveria ser na subestação Rio Verde. E assim, decide-se pela alteração da citada REA. Especificamente quanto ao item, abre aspas, adequação do sistema de telecomunicações e proteção da subestação Cachoeira Dourada, em virtude do seccionamento da LT Rio Verde Cachoeira Dourada, fecha aspas, que passa a ter a seguinte redação: adequação do sistema de telecomunicações e proteção da subestação Rio Verde, em virtude do seccionamento da LT Rio Verde Cachoeira Dourada. As alterações textuais realizadas no anexo 1I
da 1 da resolução autorizativa 8.409 de 2019 não mudam o mérito e os valores de adicionais de receita já calculados. Eu queria aqui, antes de passar a leitura do dispositivo, senhores diretores, apenas destacar que uma outra razão pela qual eu não julgo pertinente retirarmos o processo da pauta é em função da necessidade de darmos, na medida do possível, agilidade e celeridade nos julgamentos dessa agência. Este processo, ele teve 6 notas técnicas desde o seu primeiro julgamento, desde o início da sua instrução. Nota técnica 602, de setembro de 18, nota técnica 678, de outubro de 18, nota técnica 703, de outubro de 19, um ano depois, nota técnica 98, de março de 2020, nota técnica 470, de julho de 2020. Então, então feito esses últimas considerações, eu mais uma vez relembro, destaco que a manifestação trazida pelo diretor de Furnas, doutor José Alves, ele tem que ser enfrentado em outra arena, ou eventualmente junto com a ANEEL, mas em outra arena, não no julgamento deste caso contrato, desse caso concreto, que não temos aqui a possibilidade de mudar a destinação de obras já consolidada pelo planejamento setorial. Com essas considerações, passo a leitura do dispositivo do voto, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.00 63 de 6316 de 2017, voto por, primeiro, conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto por Furnas Centrais Elétricas para, assim, 2, aprovar a emissão de resolução autorizativa com vistas à alteração da resolução 8.409 de 2019 por meio da minuta anexa a este voto. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto por Furnas, para assim aprovar a emissão de resolução autorizativa com vista à alteração da resolução 8409 de 2019, por meio da minuta anexa. Bom, senhores diretores, este era o último processo inscrito na pauta de hoje. Portanto, agradeço àqueles que nos acompanham até agora e declaro encerrada a 29ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Muito obrigado a todos. Boa tarde. Boa tarde.